Ótima tarde para você, sejam todos bem-vindos em nossa live. Giparaná Música Mostra, é a nossa primeira Giparaná Música Mostra aqui no estado de Rondônia. Esse recurso foi custodiado pela Lei Audibank, que é a Lei de 14.017/2020. Lei que auxilia aí o auxílio emergencial à cultura. Então, desde já, agradecemos a você que está junto com a gente. Hoje, dia 4 de fevereiro. Perdoa um pouquinho o nervosismo nosso aqui, tá? Tá todo mundo aqui muito ansioso por essa live. E hoje a gente está um pouquinho meio tremendo aqui, mas já vamos se soltar, porque tem música ao vivo para você. Quem vai estar cantando com a gente é a Adriana Meira, juntamente com os nossos amigos no Carron, ali o Joab, o André, aqui no violão também com a gente, tá bom? Então, já vamos começando de música, já vamos voltar aqui para agradecer aqui a galera que está junto com a gente, seja o Céu, Superintendência da Juventude, Cultura, Esporte e Lazer, Governo do Estado de Rondônia, agradecer também a Secretaria Especial da Cultura e o Ministério do Turismo e do Governo Federal. Já vamos voltar aqui para estar dando aquele agradecimento em especial a esses apoiadores da nossa live Giparaná Música à Mostra. Vamos de música para você. A primeira de hoje, Adriana, você vai começar com... Facas. Vamos lá. Ótima tarde a todos vocês. Sejam muito bem-vindos à nossa live. Fiquem à vontade. Pode interagir, tá? Primeiramente, guarde suas armas. Já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica. Estou correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou um troco. Você sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas ciscassem procurando pó. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou um troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Guarde suas armas. Já me machuca tanto suas palavras. Eu tô querendo uma conversa sobre você. Sei que tá esperando uma crítica, mas tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou um troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou um troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. São dois corações disputando quem é o mais forte.
dizer para vocês que é um prazer enorme estar cantando depois de longuíssimos 60 dias. Prazer, David. Obrigada pelo projeto, obrigada pelo convite. Prazer estar aqui fazendo parte dessa história, escrevendo essa história. A gente ainda vai ter muita história boa para contar. Assim, os músicos do estado de Rondônia, todo o geral, o pessoal que mexe com evento, iluminadores, galera de estrutura, todos vocês. Se Deus quiser, a gente vai estar escrevendo uma linda história daqui para frente, que seja bom. E vai ser bom, né? Porque todos nós precisamos que volte ao normal, porque muitos pais de família precisam exatamente trabalhar, precisam colocar o sustento dentro de casa, e nada melhor do que poder voltar o show, poder voltar as músicas também, né? Tem muita gente, inclusive aqui nessa live, tem muita gente aqui que vai depois poder levar um pedaço de pão para a família, poder ir lá no mercado e comprar arroz, feijão, porque está tendo esse evento aqui, né? Esse evento é Giparaná Música Amostra, é uma amostra de música, ela é custeada pelo recurso oriundo da Lei Aldir Blanc, que é a Lei 1014/17/2020, Lei de Auxílio Emergencial à Cultura. Desde já vamos aí agradecer, então, pessoal, vamos agradecer a Seja o Céu, que é os nossos parceiros aqui também. É, Superintendência da Juventude, Cultura, Esporte e Lazer do Governo do Estado de Rondônia. Agradecemos a Secretaria Especial da Cultura e o Ministério do Turismo e também o Governo Federal que estão apoiando essa nossa live. O Giparaná Música Mostra. Tem mais cantores ainda para você. Lembrando que são 3 dias, hoje, amanhã e sábado também. Vamos estar aqui no mesmo horário, né, David? No mesmo horário também, vamos estar aqui junto com você. Já peço, compartilha aí, compartilha o nosso trabalho, compartilha o trabalho da Adriana. Por favor. Vai metendo o dedo aí, compartilhando com a galera, tá bom? Vamos de mais músicas, daqui a pouquinho eu volto com vocês novamente. Vamos lá. Ah, vamos apresentar, antes disso, Adriana, deixa eu apresentar o nosso amigo intérprete que está ali, é o... Wesley. Não é Wesley Safadão, mas é Wesley, né? Só Wesley. É. Tá muito longe do Wesley Safadão. Safadinho, por enquanto. Ele até perdeu o ritmo agora. Vamos de mais música, Adriana? Manda a próxima para nós. Vamos lá. Uma das músicas das intérpretes que mais me pedem quando a gente está tocando por aí, Paula Fernandes, Ana Carolina, são campeãs de pedidos musicais. Então a gente separou um pouquinho de cada uma e trouxe para vocês hoje. Mas pode ir no chat aí, se comunica lá, que o David vai passando pra gente. Tudo que a gente puder atender, a gente fica mega feliz. Tudo bem? Você diz que não precisa viver sonhando tanto e vivo a fazer demais por você. Diz que não precisa a cada vez que canto uma canção a mais pra você. Mas tem que ser assim, ser de coração. Não diga não precisa. Tem que ser assim, seu meu coração. Não diga não precisa. Eu já sonhei com ele. Agora vivo um sonho, mas viver ou sonhar com você tanto faz. Não diga não precisa, eu digo que é preciso a gente se amar demais, nada mais. Mas tem que ser assim, é ser de coração. Não diga não precisa. Precisa.
já sonhei com a vida. Agora eu vivo um sonho, mas viver ou sonhar com você, tanto faz. Não diga, não precisa, não diga. Eu digo que é preciso a gente se amar. Não diga, não precisa. Tem que ser assim. Esse é o meu coração. Não diga, não precisa. Mas tem que ser assim. Eu sei de coração. Não diga, não precisa. Tem que ser assim. Esse é o meu coração. Não diga, não precisa. Obrigada às três pessoas que estão nos bastidores nos aplaudindo nesse momento. Tenho certeza que poucas e muito sinceras. Obrigada. Alguém interagindo por aí, David? Quem é que está com a gente? Diz aí. Aí, meu assistente de palco, por gentileza, traz para a gente. Né? Traz aí para a gente, que a gente tem que mandar um alô para esse povo. Desde já, pessoal. Vou mandar um alô, o pessoal está compartilhando aí já. Sim, e pedir para o pessoal compartilhar cada vez mais. Alô, pastor Russo! Obrigada, obrigada, obrigada. Colega da gente aí. Muito obrigada por estar acompanhando a live. Posso mandar aqueles alôs, né? Pode. Posso? Aquele abraço. Olha, hoje em dia a gente está vivendo de alô, tá? É verdade. Hoje em dia está tudo funcionando no arroba e tal. E aí da gente, tá? Quero mandar um abraço fortíssimo lá para o Rodrigo Albernaz, meu patrão lá do Clube do Churrasco. Espero que volte logo para a gente continuar tocando lá. É a casa que eu toco, David. Você está me devendo uma visita lá, tá? João já foi, Pato não foi ainda, galera aqui, tem uma galera aqui que ainda não foi. O Wesley também não foi, né, Wesley? Eu já te convidei. Já te convidei, você não foi lá. É porque o Wesley ele anda em ambientes mais, como é que eu vou dizer? Mais de louvor. Né? Mais de louvor. É, não deixa de ser, né? Mas está todo mundo convidado para ir quando a gente voltar. Quero mandar um alô lá para a Renata Dalla Marta, que está viajando, está lá em Balneário Camboriú, mas está acompanhando a live. Amiga da gente também. Obrigada, Rê. Obrigada, obrigada, obrigada. Claudemir Siqueira. Sabe quem é Claudemir Siqueira, David? Conhece por nome? É o Bugrinho. Está lembrado agora? Sanfoneiro do Ari. Também está nos acompanhando. Obrigada, obrigada, obrigada. Compartilha aí para a gente. Marcos Brandão, meu colaborador, parceiro da gente desde sempre. Desde sempre. Há mais de 10 anos que o Joab é endorse. Ele manda todos os instrumentos do Joab, inclusive esse que ele está usando hoje. Obrigada por estar na live. Sandra Infante, minha amiga. Pessoal, só meu povo aqui, velho. Cara, depois a gente acerta aquele cachê lá, viu, pessoal? A Sônia Regina da Silva, obrigada por estar na live. A minha mãe, não poderia faltar na live, né? Obrigada, mamãe. Obrigada, obrigada de coração. E a todos vocês, compartilhem, por favor. Não quero tomar o tempo, que essa parte é do apresentador. Não, você pode falar à vontade. Ô, Adriana, é que eu estou vendo que você chamando o pessoal, convidando para ir lá na churrascaria. A pergunta que eu quero fazer para você. Vai. É liberado gratuitamente para todos nós aqui? Claro que não! Claro, o convite, não. Mas aí não fala se vai ser pago ou não. Mas, gente, é tão acessível, é tão acessível. Ô, Rodrigo Albernaz, depois, velho, ó, eu estou fazendo muito aqui, hein? É tão acessível que todo mundo pode ir. Adriana. Super em conta. Deixa eu perguntar para você que... você está falando que muitas pessoas pedem música quando você vai cantar, você pede algum tipo de música para você, né? Isso é tipo a Paulo Fernandes, você acabou de cantar um aí. Qual é a que eles mais pedem, assim? Ela, gente, é a chave do por favor. Sua, assim, que abre o show seu. Cara, que abre não, mas que fecha, né, o Andrei? Tem uma já que é já certinha, é aquela tipo, sempre. É tipo assim, eu não posso ir embora sem cantar essa. É, tem.
Então, no final, você vai cantar essa pra nós. E eu acho que é de todo mundo, né? Eu acho que é de todos os músicos. Vamos deixar essa não daí. Não foge. Vamos deixar essa pro final, não vamos falar o nome dela. Vamos deixar o pessoal curioso. É. E daí, no finalzinho, nós solta ela. Eu acho que o pessoal já ela. Sabe. Será que ele sabe? Eu acho que vamos sim. ver se eles vão digitar lá no... Pessoal, no YouTube lá. Olha, vocês vão ganhar uma passagem diretamente para o Clube do Churrasco quando voltar, se vocês acertarem qual é a música de saideira de sempre, aquela que não pode faltar. O David já tocou muito, ele foi músico, né? Foi batera e tal, e ele sabe que tem música que não pode faltar no show. Então, ele, todo mundo aqui já sabe, né? Qual é, né, gente? É, aquela que não pode faltar, tem aquela. Não fala! Aquela, não fala aquela. Agora. Aquela. O nosso amigo aqui, deixa eu falar com o nosso amigo... O André. Olha que nome bonito. O Andrei. Rapaz, se fosse um... Eu não posso muito brincar, posso muito fazer muito, né? Posso fazer uma brincadeirinha aqui com o rapaz? Porque se não puder, eu não vou fazer. Porque o negócio é mais sério, a gente tem que ser mais sério. Cuidado mas com se fosse, mas se fosse, o André, se eu fosse, eu gostasse de homem, eu ia dizer assim, o André... Como não gosta, eu tenho que falar o André. Meio aquele vozeirão, sabe? Que é um nome bonito, mas também que força a gente, né? É um nome difícil, né? Eu demorei a aprender. Eu chamei ele de tudo quanto é coisa, menos de o André no início, quando ele começou a trabalhar com a gente. O André, a pergunta que eu vou fazer para você agora, depois faço para você e depois vou com você aí. É, quanto tempo você toca violão? Cara, já tem uns 14, 15 anos por aí. 14, 15 anos? E você começou que idade, então, mais ou menos assim? Aos 12 anos, né? 12 anos de idade, começou. Aí você fez aula ou foi aprendendo assim no Deus dará? É, nós estamos aqui tentando pegar algum recurso aí para levar para nossa casa, né? E nunca tive assim a oportunidade de fazer uma aula particular, mas graças a grandes amigos da música que tá aí sempre ajudando a gente a se empenhar, mas a gente está sempre crescendo junto, né? Não fazendo uma aula particular, mas sim pegando, beliscando um pouquinho assim, porque hoje em dia a tecnologia está bem avançada, né? Qualquer coisa que a gente põe no YouTube lá, a gente consegue, com foco, consegue aprender. Ele está sendo modesto. Um talentão, então, né? Porque começou sem fazer aula de música. Isso é bacana. Eu falo que eu amo zoada de violão. Eu, quando era menino, eu tentava aprender isso aqui. E sem recurso, sem ninguém me ensinar também, da mesma forma. Só que eu não aprendi, deixei de lado, porque eu não tinha violão naquela época. O único violão que eu tinha era do meu cunhado, ele levou embora e separou da minha irmã. Aí fiquei sem violão. Perdeu aí hoje eu não toco. Perdeu o violão. Perdi os dois, meu Deus do céu. Mas tá bom, vamos de mais música, depois nós voltamos com a pergunta para a Adriana, para o nosso amigo ali também, o Joab. Caramba. Vou fazer uma música que a gente faz no barzinho. Pessoal, quero pedir perdão de antemão, já vou justificar desde agora. É, foi um pecado da gente não ter passado as canções anteriormente para o nosso tradutor de Libras. Então, ele vai ficar na telinha, mas não vai traduzir as músicas que são em outra língua. Tudo bem? Ficamos assim? Só para justificar, David? Tudo bem? Certinho? Eu vou fazer uma música do Coldplay, que a gente gosta muito de fazer quando a gente está no barzinho, no restaurante, aquela coisa mais light. A gente faz... Come into me, tell me in song, you don't know. No matter, send me to Jesus.
went back to the start. Pessoal que está em casa, talvez esteja achando o canto preguiçoso. Mas não é, David. É porque aqui a estrutura está tão confortável, para a gente está tão bom aqui, que às vezes a gente relaxa na entonação, na imposição da voz, impostação, na verdade. Vamos lá? Estamos aqui com Tirulipa. Tirujipa. Tirujipa. É, muita gente confunde, né? Às vezes vê a foto e acha que é. A diferença nossa é as contas bancárias, só isso, só e mais nada. Vamos agradecer o pessoal que está junto com a gente, agradecer. Seja o Céu, Superintendência da Juventude, Cultura, Esporte e Lazer, Governo do Estado de Rondônia. Agradecendo aqui também a Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo e também o Governo Federal. Lembrando a você que você está na live Ji-Paraná Música Amostra, que é a amostra de música para você, costeada com recurso oriundo da Lei Aldir Blanc, que é a Lei de 14.017/2020, Lei do Auxílio Emergencial à Cultura. Vamos de mais música para você, vamos de mais sucesso por aqui. Eu já amei essa que você cantou aí, nosso Deus. Curtiu? Eu tiro o chapéu para você. Que bom, obrigada. Essa é boa, essa foi muito boa. Só lembrando a você também que daqui a pouquinho tem um Jackson Lima e Cia também, tá? Por enquanto, é a Adriana Meira que está junto com a gente aqui na live. Vamos de música. Obrigada a todos vocês conosco. Compartilha aí pra gente, vai. Não custa nada. Vamos, amor. Vamos curtir, bora pra beira do mar. Vamos pra onde tá fazendo mais calor e ninguém pode nos achar. Bora viver, você e eu, agora é eu e você. Vamos pra onde tá
pode acontecer, inclusive nada. Nada pode ser melhor do que a gente junto. Mil ideias, uma história de amor e um assunto é dois amantes namorando na beira da praia. Nada pode ser melhor pra gente se amar. É na areia, a caipirinha, água de coco, a cervejinha. É na areia, água de coco, beira do mar. Alô, Renata! É na areia, a caipirinha, água de coco, a cervejinha. É na areia, água de coco, beira do mar. Vocês, mas aqui tá chovendo pra caramba. Não sei como é que tá aí. Mas independente disso, não custa nada compartilhar a nossa live, né? Com chuva ou sem chuva, né, Tirujipa? Com chuva ou sem chuva, a gente vai seguindo aqui. Depois da gente tem mais. É Jackson? É o Jackson Lima. Jackson Lima e companhia. Logo depois. Graças à Lei Aldir Blanc, estamos aqui. Muito obrigado, pessoal da Seja o Céu, todo mundo que nos apoia nesse momento tão importante. Antes tarde do que mais tarde, né, cara? Graças a Deus chegou, né? Chegou a nossa vez aí. Graças a Deus. Obrigado a todos vocês que realmente perceberam a necessidade que nós tínhamos disso tudo que está acontecendo aqui hoje. Muito obrigado. Obrigada pela oportunidade mais uma vez, David. Na verdade, chegou bem mais recurso, né? Poucas pessoas foram atrás desse recurso, viu, Adriano? O David foi um deles que foi atrás, conseguiu, elaborou o projeto e hoje estamos aqui fazendo essa live para você, graças, é lógico, à disposição do nosso amigo David e também a Lei Aldir Blanc, que é a Lei do Auxílio Emergencial à Cultura. Então, foram poucas pessoas que fizeram aí esse projeto, né? Vamos lá para a Adriana, vamos de música. Vamos lá. Onde mais música, Adriana? Eu vou voltar com você daqui a pouquinho. A gente vai fazer algumas perguntinhas de quando você começou na sua carreira. Sim. E daqui a pouquinho nós voltamos para nós fazer algumas perguntinhas quando você começou. Como é que foi, tá bom? É para ficar à vontade? Então tá, então. Onde mais música? Vamos com a Adriana, já nós volta. Porque você não sai daí e vem aqui. Pode invadir, pode chegar, pode ficar no meu quarto, no meu abraço apertado. Duvido que você vai querer ir embora. Não apavora, não.
Depois do amor a gente vai fazendo hora e eu não aguento mais. Eu não aguento mais a tela fria desse celular. Só ver tua foto não vai me esquentar. Amar você de longe é tão ruim. Te quero ao vivo e a cores aqui, aqui. Aqui. Porque você não sai daí e vem aqui. Pode invadir, pode chegar, pode ficar no meu quarto, no meu abraço apertado. Duvido que você vai querer ir embora. Não apavora, não. Depois do amor a gente vai fazendo hora. E eu não aguento mais. Eu não aguento mais a tela fria desse celular. Só ver tua foto não vai me esquentar. Amar você de longe é tão ruim. Te quero ao vivo e a cores aqui, aqui. Aqui. Sai daí, vem aqui, vem invadir, invadir o meu quarto. Meu abraço apertado. A tela fria desse celular. Só ver tua foto não vai me esquentar. Amar você de longe é tão ruim. Te quero ao vivo e a cores aqui, aqui. Aqui. Ei, mais uma? Sério? Ninguém quer escolher nada aqui? Nós temos, deixa eu ver, agora aumentou um, né? Agora nós temos quatro pessoas aqui. Quatro pessoas, né? Além dessas pessoas que vocês veem na tela, nós temos quatro, seguindo todo o protocolo de segurança, com distanciamento, todo mundo mascaradíssimo, né? Caramba! Todo mundo mascarado. E vocês ficam com a oportunidade de pedir uma música, tá? Que vocês são a minha plateia hoje. Então... Também, quem estiver assistindo aí então... no YouTube, pode pedir também, tá? Você pode pedir sua música aí que a Adriana vai tocar aqui para você. Tem alguém já pedindo aí? Ou... A gente tem vontade de tocar, né? Vamos ver. Se for possível, a gente toca com certeza, com toda certeza. Tem aquela, tá chovendo aí? Tá chovendo. Aqui tá chovendo. Aqui tá chovendo. Chuviscando e trovejando. Ô, Adriana, deixa eu perguntar para você. Com quantos anos você... com que idade você conheceu a música? Só não pode perguntar depois quanto tempo eu tô tocando. Tá? Ou uma coisa ou outra. O que é que você quer saber? Com quantos anos eu comecei A idade que você conheceu a música. Eu conheci a música, eu já tinha 26 anos. 26 anos? Sim. Aí você se apaixonou e... Como que você iniciou nessa carreira de música hoje, que você é a sua profissão? Vamos ser bem práticos. Vamos ser bem práticos. Eu gostava de cantar. Era uma coisa, era uma paixão, que eu venho de uma família que tinha, que eu convivi, cresci com um tio músico, baterista, cantor, teclado. Sabe aqueles cara faz tudo? Ele era desse jeito. Hoje já não está mais conosco, né? Mas eu cresci com um tio dentro de casa, ouvindo música, tocando o tempo todo. Então, a paixão pela música foi imediata. Ele foi a minha grande referência. Ele foi a minha grande referência. Hoje eu tenho músicas no meu repertório que eu ouvia, eu me lembro de ouvir quando eu tinha 8 anos de idade. E eu casei muito cedo. E quando eu me separei do meu primeiro marido,
eu me vi só mãe e dona de casa. Eu era mãe e era dona de casa. Eu falei, e agora? O que, que eu vou fazer da minha vida? E, de imediato, tomei coragem e falei, vou cantar. Você já veio, então, de uma família de música. O povo falava que eu cantava bem. Eu acreditei. Aí, e aí nota. Eu comecei a cantar. E o David, meu Deus do céu, eu tenho que parar de falar do David, senão vou apanhar hoje. Pelo amor de Deus. Mas é porque, realmente, o David é uma pessoa que me conheceu bem no comecinho. Bem no comecinho. O Joab ainda estava trocando umas fraldas em casa naquela época. Né? O Andrei também. Mas o David, ele me conheceu lá no comecinho, quando a gente montou uma banda chamada Forró do Bom. Eu tinha uma banda por nome de Forró do Bom. Lá! Uns 5 anos atrás. Né? E aí foi quando tudo começou. Do forró uma banda de forró. Do cantava Forró do Bom, forró. Você saiu e hoje canta. A Forró do Bom era uma banda minha. Ah, sim, sim. Você era montou. Minha banda. Eu montei a banda. Eu e um outro rapaz que tornou-se meu marido, ficou casado comigo por um tempinho. Se eu vou começar a falar de anos aqui, vocês vão começar a somar, vai virar uma palhaçada. Então, assim, quando a banda acabou, que foi uma época que o forró realmente declinou, caiu, eu fui tocar barzinho. Foi quando eu comecei a fazer barzinho e virei cantora de MPB. Virei uma cantora que, até então, o pessoal falava assim, Adriana, só canta MPB. Foi quando eu comecei a ir para o barzinho. Nunca mais parei de cantar, nunca mais parei. E tive o privilégio de tocar com quase todos os melhores músicos do estado de Rondônia. Eu tenho aí no meu currículo uma galera de respeito que hoje, inclusive, está tocando com nomes nacionalmente conhecidos. Graças a Deus. Você já viajou muito, então? Não. Os meus músicos viajaram muito. Os músicos que tocaram comigo, hoje eu tenho o privilégio de dizer que toquei e continuo tocando com músicos realmente de muita capacidade. Eu sou enjoada, velho. Eu sou enjoada. Porque de mais ou menos chega eu, né? Eu tenho que tocar com gente boa. Tá certo. É uma galera, graças a Deus, tive a oportunidade, toquei muito tempo com Babão tocou com a gente. Fabiano, que até então estava no Léo Magalhães, né? Ronaldo já está em São Paulo, um dos melhores contrabaixistas. Eu acho que eu não vou conhecer ninguém melhor do que ele na minha vida. Eu tenho uma paixão por ele, o Barbosa. Meu irmão, o irmão que eu não tive, irmão do meu coração, que eu amo demais. Ele sabe disso. Saudade imensa. E tantos outros, Natinho, né? Faísca, batera. Tenho um respeito grande pelo Faísca. Né? Bregueiro, né? Né? Hoje eu tenho o Andrei tocando comigo, esse menino espetacular, que eu tenho um respeito por ele, realmente, é um prazer estar tocando com ele. A gente não passa raiva, tocando com bons músicos, a gente não passa... Eles fazem raiva na gente de outro jeito, tocando não, porque os caras são bons. Joab, meu companheiro de vida, né? Meu amor, meu marido... Câmera, foca nele meu lá, câmera. Tudo, né? Aqui, meu carronzeiro. Gente, eu estou garantindo o meu final de semana. Vocês não estão entendendo. Então, assim, é meu parceiro. E eu já, desde antes de ser casada com ele, já tinha uma admiração por ele como músico. Graças a Deus, eu sou uma pessoa abençoada que tive a oportunidade de trabalhar com bons músicos. E isso, com toda certeza, fez toda a diferença para a minha vida e para o meu crescimento musical, já que eu também comecei bem tarde, com 26 anos. Hoje, com 43... já me sinto realmente privilegiada de ter aprendido com eles. Graças a Deus. Quando você falou, Joab, os olhos dele começou a ficar vermelho, assim, é dar umas águas. Ele já está assim. Pensando que o golpe está aí, cai quem quiser, né? Ele já está querendo alguma coisa, esse menino. Deixa eu perguntar mais uma para você. Qual o artista que você se inspira mais? Qual o músico que você se inspira mais? Você tem algum músico assim específico? Cara, eu tenho várias pessoas que eu gostaria de não desencarnar sem ver eles ao vivo. Queria que Deus me desse a oportunidade realmente de ver uma meia dúzia de artistas ao vivo que eu ainda não assisti, que eu ainda não vi.
Eu gostaria muito, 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 muito de ver Almir Sater. Eu gostaria muito de ver Zé Ramalho. Eu não posso morrer sem ver aquele cara. Ele não pode morrer sem eu ver ele. Ele tem que me esperar. A voz. E eu gostaria muito de ver ao vivo Ana Carolina. Eu gostaria muito, muitíssimo, muitíssimo de ver dois caras que são respeitadíssimos, tanto como cantores, como músicos, que são Alexandre Pires e Seu Jorge. Eu gostaria muito de ver esses muito caras bom. Ao vivo. Você falou, Ana Carolina. Manda uma para nós dela, então? Podemos, claro. Essa vai para minha esposa que está lá em casa. Ana Carolina, ela que é apaixonada. E não sou só eu que faço média nessa live. Tem que garantir, tem que garantir. Não é verdade? É isso aí. Como a gente achou que ia ser. A vida tão simples é boa. Quase sempre. É isso aí, os passos vão pelas ruas, ninguém repara uma lua, a vida sempre continua. Eu não sei parar de te olhar, não sei parar de te olhar, não vou parar de te olhar. Eu não me canso de olhar, não vou parar. De te olhar. É isso aí. A quem acredita em milagres, a quem cometa maldade, saiba dizer a verdade. E é isso aí, um vendedor de flores ensinar os seus filhos a escolher seus amores. Não sei parar de te olhar, não vou parar de te olhar. Eu não me canso de olhar, não vou parar de te olhar. Pedido do Tiro Jipa. Entendido. E aí, André? Deixa eu ver, o que o André quer? Sabe, já faz tempo que eu queria te falar das coisas que trago no peito. Saudade
sei se a palavra certa para usar ainda. Lembro do seu jeito. Não te trago ouro, porque ele não entra no céu, e nenhuma riqueza desse mundo. Não te trago flores, porque elas secam e caem no chão. Te trago os meus versos simples, mas que eu fiz de coração. Faz tempo que eu queria te falar das coisas que tenho no peito. Saudade, já nem sei se a palavra certa para usar é ainda. Lembro do seu jeito, não te trago ouro. Não entra no céu, e nenhuma riqueza desse mundo, não. Não te trago flores, porque elas secam e caem ao chão. Te trago os meus versos simples, mas que fiz de coração. Sempre, sempre, sempre. Adriana Meira, aqui Meira. Com a gente. É, Adriana Meira, tô certo, não? Adriana Meira. Meira. Isso aí. Certíssimo. Está aqui com a gente na live Ji-Paraná Música Mostra. Essa é a live que é custeada com recurso oriundo da Lei Aldir Blanc, que é a lei de 14.017 de 2020, de auxílio emergencial à cultura. Então, vamos agradecer os nossos parceiros, Seja o Céu, a Superintendência da Juventude, Cultura, Esporte e Lazer, Governo do Estado de Rondônia, agradecendo também por aqui a Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo e Governo Federal. Agradecemos todo o apoio aqui com a gente na nossa live, agradecendo também aos cantores que estão aqui fazendo essa live para você e também a sua família. Daqui a pouquinho vai ter o nosso amigo Jackson Lima e também daqui a pouquinho, juntamente com a companhia. Vamos de mais músicas? Vamos de mais sucesso para você? Posso mandar alô sem rótulo? Manda. Alô sem rótulo, pode? Pode. Quero mandar um alô para o pessoal lá, meus amigos de trabalho, lá da Ciretran, tá bom? Esse eu tive que rotular, não teve jeito. Tá? Pessoal da Ciretran, colegas da gente, aqui do primeiro distrito, meus colegas, obrigada aí por estar conectado junto com a gente nessa. Obrigado por estar compartilhando. Muito obrigada. Deus abençoe grandemente vocês. Obrigada, Marisa Santos. Obrigada, Marisa, bonequinha. Obrigada por estar com a gente. Já falou que está comigo aqui. Obrigada, Johnny. Obrigada, de coração, Johnny. Você mora no meu peito, né? Você sabe disso. Obrigada, Wesley. Wesley do Carmo. Cara que grava comigo sempre que eu preciso, um cara massa, viu? O cara canta pra caramba, tá escondido por aí, mas canta pra caramba, viu? Viu? Tem que trazer ele pra cantar na live, tá bom? Quero agradecer demais o pessoal lá do escritório, Eliane, Pastor Russo, Andréa Marino, obrigada, gente, obrigada. Todo mundo conectado com a gente aqui, obrigada de coração. Viu como ficou bonitinho, alô? Ficou bem certinho, né? Todo mundo ficou satisfeito. Todo mundo fica satisfeito e ninguém briga comigo. Lembrando também que amanhã vamos estar aqui de volta com você a partir das
5 horas da tarde, amanhã também tem mais cantores. Hoje ainda tem mais um, tá? Para se apresentar. E amanhã tem muito mais. Então, já fica ligado, já vai compartilhando hoje para a galera e avisando que amanhã tem mais talentos aqui de Ji-Paraná no nosso evento. No nosso evento Ji-Paraná Música Mostra. É a mostra de músicas para você conhecer os trabalhos de muitos cantores. Por exemplo, eu não conhecia a Adriana, né? Agora estou conhecendo ela. Conheço vários cantores, mas ela eu não conhecia. Então, assim como você também não conhecia outros cantores que estão chegando daqui a pouquinho para cantar para você. E vamos de mais músicas aqui? Vamos de mais sucesso para você? Caramba, tô tentando me lembrar aqui de Losing My Religion, que a gente gosta muito de fazer quando a gente está no barzinho. Mas eu realmente não queria colocar o André numa situação difícil, em saia justa. Entendeu? Quem sabe faz ao vivo. Queria muito fazer, cara. Tô com maior vontade de fazer. Tá vendo por que é bom andar bem acompanhada? Life is bigger. It's bigger than you. You're not me. Demands that we get to distance and arise. I know life sound too much. You said it out. That's me on the corner. That's me on the spotlight. Losing my religion. Trying. Thank you.
Eu acho que já tem uma barreira aí, hein? Já, né, David? Você está na live Giparaná Música Mostra, custeada com recurso oriundo da Lei Aldir Blanc. Opa, tá saindo aí? Ah, tá. É a Lei de Auxílio Emergencial à Cultura. Já, tem para você, já, vem aí o Jackson Lima e companhia, tá? Jackson Lima e companhia, dentro de alguns minutinhos, vem aí para você. Vamos fazer mais uma aqui com a Adriana, juntamente com os meninos. É aquela saideira? É a saideira já, David? É aquela? É para fazer aquela ou não? É já a saideira, fazer? Já? Então, antes de você ir, Adriana, eu quero te perguntar, o que é a arte da música para você? Música é minha vida. Sem música eu não vivo. Vivo de música. Então, música, ninguém vive sem música. Se as pessoas repararem ao seu redor, né? É impossível. Em tudo tem música, em tudo há música. Ninguém fica em casa sem uma televisão. Tudo que você vai ver na televisão tem música. A abertura do jornal abre com música. E assim como tudo, a mãe nina uma criança com música. Acalma uma criança com música. A batida do coração, exatamente, André. É isso aqui, cara. É o que pulsa a gente, é o ritmo. Então, assim, se eu for falar aqui, eu vou ficar falando um tempão a sobre música, o que é música para mim. A música, traduzindo em tudo, é vida. É a minha vida. E tinha que ser de todos. Ninguém vive sem música. Ninguém vive. Eu acredito muito nisso. E vamos então, já que música é vida para você, Adriana, vamos tocar aquela. Seja ela aquela, qual for. Seja ela qual for. Né? Aí tem gente que torce o nariz, mas vai tocar essa música? Vou. Aquela, vou tocar agora. Aquela, que é a saideira de todos os trampos, né? Não tem como não tocar. Eu quero agradecer mais uma vez as pessoas que se engajaram para que isso acontecesse. Eu não sei, não tenho conhecimento aqui agora para dizer quem deu o pontapé inicial para que isso estivesse acontecendo hoje, para que houvesse esse recurso, para que essa lei Aldir Blanc acontecesse realmente, de fato. Isso é maravilhoso. Que bom que chegou. Que bom que chegou. Obrigada mais uma vez pelo convite. Parabéns pela aprovação do projeto. Obrigada de coração a todas as pessoas envolvidas que estão trabalhando aqui hoje, tá? Muito obrigada a todos vocês que fizeram parte, compartilharam a live. Muito obrigada de coração. Amanhã tem mais. Por favor, compartilhe. Amanhã a gente vai estar em casa e vendo a live, com certeza. A todas as pessoas que vão participar, boa sorte. Obrigada pelo comparecimento. Obrigada por ter aceitado também o convite em nome do dono do projeto. Obrigada de coração. Obrigada, o Andrei, por ter atendido nossa solicitação. Sempre de pronto atendimento e nos atendendo com tanta excelência. Muito obrigada. Parabéns pelo trabalho e pela honestidade conosco. Obrigada, Joab, por ter me colocado nessa. Convidado, e eu, claro, a gente aceita. Obrigada. Obrigada de coração a todos vocês. A gente vai fazer a saideira, um sertanejo bem raiz, que é... Deixa eu ver, o que, que é? Mandar uns alôs? Tá, deixa eu mandar mais uns alôs aí rapidão antes de eu concluir. Eu faço só a metade da música, perfeito? Para a gente não se alongar. Pode ser? Deixa eu ver aqui. Jocilene Ribeiro, conheço. Cristina Andrade, minha irmã, mora lá em Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Obrigada de coração por estar ligadinha aí na live. Cunhado Vavá, né? Todos vocês, obrigada. Gabi, obrigada. Hã? Sim, claro. Obrigada ao pessoal que está ligadinho aqui, que eu não posso falar o nome. Obrigada, Max, meu influencer favorito. Obrigada. Ele compartilhando, isso aqui vai bombar, vai virar uma loucura, vocês vão ver. Obrigada, Gabriel. Obrigada, David Rafael, que não é o nosso David aqui. Obrigada, Ellen. Geise Duarte, minha colega de Siretran.
Obrigada, Renata Della Marte, Sandra Infante, todos vocês, muito obrigada. Obrigada de coração. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna, com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite da boate. Qual era o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul? Daqui a pouquinho tem Jackson Lima e companhia para vocês. Obrigada. Dani, Josi, beijo. Manda um abraço para Dani e um abraço para Josi aí, por favor. Tira o jipa depois. Posso? Ah, então tá, eu mesma mando. Beijo, Dani, minha parceira de Clube do Churrasco. Aliás, que daqui uns dias está de volta vendendo meu peixe, que eu sempre estou por lá tocando, vai lá curtir a gente. E Josi, Josi Loubach, a pessoa que cuida das minhas unhas. Obrigada, beijo. Só no arroba hoje, hein? Beijo. Então tá, ô, Adriana, eu quero agradecer primeiro vocês por ter vindo, né, aceitado o convite do nosso amigo David Matiusa. Prazer todo Muito nosso. Obrigado por vocês terem vindo. Obrigado por ter cantado essas canções lindas e maravilhosas. Um talento incrível que vocês têm. Obrigada. É de Rondônia, é de paranaense? Sou paranaense, mas criada em Rondônia. Mas se tornou-se giparanaense hoje. E Giparaná não tem cidade que eu ame mais no mundo. É o que eu falo sempre. Hoje, Giparaná é meu amor. É o que eu falo sempre. Eu amo esse lugar e eu sou porto-velhense, mas eu amo esse lugar. Amo demais. E eu quero ficar aqui. E se eu, daqui 120 anos, quando eu falecer, eu quero ser enterrado aqui em Giparaná. Nem quero viver tudo isso. Vou, mulher. Se eu viver mais uns 50, já tá bom. Muito obrigado, Adriana. Obrigado o nosso amigo... O André. O André e o nosso amigo Joab do Carrão. Isso. O Carrão. Muito obrigado, Carrão. Tá? O Carrão. Obrigado pela batucada que você deu aí para nós. E até a próxima, se assim Deus quiser e também permitir. Amém. Muito obrigado. Vamos agora com os próximos cantores, que já já vão se apresentar para você aqui no nosso evento. Jackson Lima e companhia. Jackson Lima e companhia. Deixa eu falar uma coisa para vocês. O Jackson Lima não é rondoniense, não é giparanaense. O homem veio de longe, viajou mais de um mês. Ele veio de carroça, né? Ele veio de carroça. Viajou mais de um mês. Ele é cearense. Ele veio do Ceará. E aí eu já cheguei chegando para ele dizendo o seguinte: meu amigo, você conta umas piadinhas boas, porque cearense que se preza tem que ter uma piada no bolso. Eu sou filho de cearense. E eu tenho as minhas piadinhas no meu bolso, viu, Jackson? Enquanto ele vai se arrumando ali, nós vamos conversando aqui com você. E só lembrando também que aqui você está assistindo Giparaná Música à Mostra, custeada com recurso oriundo da Lei Audibank,
que é a Lei 14.017 de 2020, Lei de Auxílio Emergencial à Cultura. Quero agradecer em especial, seja o CEL, Superintendência da Juventude, Cultura, Esporte e Lazer, Governo do Estado de Rondônia. Agradeço também à Secretaria Especial da Cultura, Ministério de Turismo e o Governo Federal. Muito obrigado por estar ajudando, colaborando e apoiando a nossa live e ajudando nossos artistas aqui do Estado de Rondônia. Muito obrigado. Os meninos estão se arrumando ali, e eu estava falando de piada, né? O cabra que se preza, que é cearense mesmo, ele não pode perder a piada. Muita gente aqui em Jiparaná me chamam hoje de Tirujipa, mas eu já tenho um trabalho de humor há muito tempo. Também conhecido como Palhaço Tico-Tico, fiz muito rodeio, muita expojipa, que eu estou com saudade da expojipa já. Fiz muito rodeio dentro do estado de Rondônia e também fora do estado de Rondônia, como, por exemplo, a gente foi lá no Acre, no Amazonas, fizemos ali vários rodeios, vários humor dentro do rodeio. Mandando um abraço, já falar em humor e rodeio, mandar um abraço para o meu amigo Titi, que também é um dos integrantes aí, que está sempre em parceria comigo, fazendo esse tipo de trabalho. Muito obrigado, um abraço para você, Titi, um abraço também para sua esposa Vívia, tá? Não ia esquecer de você, não, macho. Não ia esquecer de você, não. Você é o cara, tá? Um abraço para você. Então, a gente já tem esse trabalho de muito tempo no estado de Rondônia e aqui na nossa grande Jiparaná. E falando em piada, eu vou contar uma agora para você poder já ficar ligadinho e vai compartilhando que já já tem Jackson Lima e companhia. O cabra me chamou outro dia para mim na casa dele. Eu fui lá. E nisso, ele estava lá na sala. A esposa dele estava tomando um banho. Aí eu peguei e falei o seguinte. Falei, ô, meu amigo. Cara, esse teu cachorro aí, ele morde? Ele falou, não, não morde não, pode entrar. Eu falei, eu entrar? Não. Era um pitbull enorme, desse tamanho assim, um bicho. Era bruto. Eu falei, vou entrar não. Ele falou, não morde, pode entrar. Eu falei, tem certeza? Ele falou, tenho, não morde. Aí eu falei, tá bom, entrei. Entrei com uma esposa dele, estava tomando banho, ele falou, amigo, o Edcarlo, não entra não. Deixa eu pegar uma água para você lá, que eu pedi água para ele, né? Eu falei, ele falou, não entra não, porque minha esposa está tomando banho, já já ela sai. Aí eu falei, então tá bom, fiquei lá na porta. E o pitbull, lá no cantinho. Quando ele entrou para pegar água, o pitbull... Eu falei, rapaz, esse bicho vai me pegar. A primeira latida que o pitbull deu... Eu saí correndo no cavalo doido, menino. Pulei o muro e o pitbull atrás. Machuquei o pé. Aí lá vem meu amigo feito doido, jogou água para lá. Edgardo, meu Deus do céu, o que aconteceu com você? Falei, o que aconteceu? Tu falou que esse cachorro não mordia, veio atrás de mim, velho. Aí ele pegou e falou assim, mas ele te mordeu? Eu falei, não. Ele falou, tá vendo? O cachorro não morde, não consegui te morder. Então, o cabra que se preza tem que ter uma piada no bolso. Os meninos já estão prontos. Cadê o nosso amigo do violão? O nosso amigo do violão. É esse aqui? Vem cá, é o nosso amigo Paulinho. Paulinho, tá no jeito aí? Para você, enquanto você... Os meninos vão ajeitando ali. Diz que você é o cara que gosta do tal da piada. Diz que você sempre tem uma no bolso, é verdade isso? Você não é cearense, mas você tem uma no bolso. Se consegue contar uma rapidinho? É, dá uma rapidinho, conta uma piada rapidinho que nem eu lá em casa. É rapidinho, é coisa rápida. Você consegue? Eu vou imitar aqui um ladrão do sertão, lá do Ceará, né? Chegando para assaltar. Ei, bichinho, se assalta o cabra da mulher, te faça seus braços e bula, nem faça munganga. Faça beijar de eixo, não ponta peixeira teu bucho e bota teu fato para fora. Ah, pois perdão, meu padre insisto, mas eu tô com uma fome da moléstia. Já estão prontos aí os meninos? Opa! Já tá pronto? Esse é o Jackson Lima e companhia. No violão, Paulinho, o nosso amigo professor, e no carrão, o Wagner. Oi? No vocal e no violão, o Jackson Lima chegando aí na área. Aí, ó. Que apresentação. Vai compartilhando, tá, pessoal? Vai compartilhando aí a live. Vai compartilhando a live.
enquanto está começando, vai compartilhando, ajuda a gente a divulgar aí o nosso trabalho. Só agradecendo mais uma vez aqui, vamos agradecer mais uma vez, seja o céu, Superintendência da Juventude, Cultura, Esporte e Lazer do Governo do Estado de Rondônia. Agradecer também a Secretaria Especial da Cultura e agradecendo o Ministério de Turismo e o Governo Federal. Você está assistindo a live Ji-Paraná Música Mostra. É a mostra de músicas custeada com recurso oriundo da Lei Aldir Blanc, da Lei de 14.017 de 2020. Lei de Auxílio Emergencial à Cultura. Tá certinho? Vou mandando um abraço em especial também ao meu amigo Wesley. Wesley, abraço para você, meu amigo. Que Deus abençoe você. Obrigado por estar assistindo também a live. Agradecendo em especial também ao nosso amigo David pelo convite de estar aqui. Lembrando que amanhã também vamos estar junto com você novamente aqui na live. Já compartilha aí, a partir das 5 horas da tarde, vamos estar aqui novamente com você, com mais músicos aqui na nossa live. Tudo certo aí? Vamos lá, minha gente. Obrigado, David, pelo convite. Então, vou mostrar um pouquinho do nosso trabalho aqui. Eu que vim lá do sertão, aqui para Rondônia, chegando há uns 3 anos atrás, conheci esses dois caboclos bem, gente boa demais e que estão na luta comigo. E a gente vai fazer um pouquinho aqui. Um pouquinho de cada coisa, tá bom? Que a gente tem um repertório bem eclético. A gente vai fazer com toda a nossa humildade para vocês. Thank you.
consegue aumentar só um pouquinho o violão aqui? Beleza. Lembrando você que está na live Giparaná, música à mostra, Giparaná do estado de Rondônia. Eu vi ali agora que tem a galera do Ceará assistindo também. A galera do Ceará está assistindo nossa live. Um beijo e um abraço para essa turma aí do Ceará. Compartilha para mais pessoas poderem acompanhar. É, você que está assistindo a live agora, fala qual é o estado que você está assistindo. Fala qual é o estado e também a cidade que nós vamos aqui mandar aquele abraço especial, vamos mandar aquele alô também. Vai compartilhando, vai mandando para a galera e vai interagindo com a gente. Prontinho? Vamos aqui agradecendo ao Seja o Céu, Superintendência da Juventude, Cultura, Esporte e Lazer, Governo do Estado de Rondônia. Agradecimento especial também à Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo e ao Governo Federal. Giparaná Música Mostra, ela é custeada com recurso oriundo da Lei Aldir Blanc, que é da Lei 14.017 de 2020, a Lei de Auxílio Emergencial à Cultura. Vai compartilhando, porque tem mais músicas para você. Lembrando que amanhã estamos de volta a partir das 5 horas, tá? 5 horas da tarde, estamos aqui de volta. Vamos de mais música para você. Enquanto eles vão passando ali, Jackson Lima e companhia. Essa aqui lembra muito nossa terra. Oh, saudade. Da manga rosa, quero um gosto sul. Melão maduro, sapote, juá. Jaboticaba, teu olhar noto. Beijo travoso de um curcajá. Pele macia, é carne de caju. Saliva doce, doce, bebe de urussu. Linda morena, fruta de vez temporana. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Linda morena, fruta de vez temporana. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Oi, oi, oi. Sabor da manga rosa, quero gosto sum. Melão maduro, sapote, juá. Jaboticaba, teu olhar noturno. Beijo travoso de um bucajá. Pele macia, é carne de caju. Saliva doce, doce, bebe de urussu. Linda morena, fruta de vez temporana. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Linda morena, fruta de vez temporana. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Morena tropicana, quero, quero teu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Ai, morena tropicana, eu quero, quero teu sabor. De doer o coração. E sei que aí dentro ainda mora um pedaço de mim. Um grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento. Não é coisa de momento, raiva passageira, mania que dá e passa. Feito brincadeira, o amor deixa marca e não dá pra apagar. Eu sei que errei, tô aqui pra lhe pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão. Desejo pegando fogo, sem saber direito a hora, nem o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra lhe dizer. Mas se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. E
de uma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor, a hora que você chegar. E de uma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. E meu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. Isso é bom demais. Isso é dois pra lá e dois pra cá. Aô, no Ceará. Eu sei que errei, tô aqui pra lhe pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão, desejo pegando fogo, sem saber direito a hora nem o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer. Ah, se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor, a hora que você chegar. Canta comigo. De uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. E meu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. Bom demais. Agora vamos mandar uma mais recente. Desde já, posso mandar um alô aqui? Todo especial? Um alô pro pessoal aqui da Odontologia da Unigipa, os meus colegas de Ney, Matheus e toda a galera que está nos assistindo também. E a minha família lá no Nordeste, lá no Crato, no Ceará. Você vai deixar a porta aberta para o nosso encontro. Meia-noite tô aí em ponto, daquele jeito pra gente se amar. Faz tempo que eu estou te olhando e te desejando, e você sabe ficar disfarçando o seu arido não notar. Eu sei, você tava carente, tu já me falou, mas na verdade foi eu quem gostou quando a gente fez amor. Ei, sim. Você tem meu WhatsApp, quando der vontade, sente saudade, sente carente, vou lembrar da gente, me chama que eu vou. Foi no sofá, na sala, na rede armada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro, ou na sua cama. A gente faz amor, a gente faz amor. Esse é o Jackson e Companhia, apresentando para você aqui na Giparaná Música Mostra. Mandar um especial, um abraço ao pessoal lá de São Paulo, terra da garoa. Forte abraço ao pessoal de São Paulo que está assistindo nossa live. Compartilha aí, galera. Abraço também, tem gente lá de Natal assistindo. Aqui do Amazonas também está assistindo nossa live. Um beijo no coração de vocês, bebê.
vai compartilhando aí nossa live, vai compartilhando com a gente. Você está na live de Ji-Paraná, Rondônia, Ji-Paraná, música mostra, custeada com recurso oriundo da Lei Aldir Blanc, que é da Lei 14.017 de 2020, Lei do Auxílio Emergencial à Cultura. Mandando um especial aqui, aquele abraço, também agradecer a todos que estão aí trabalhando incansavelmente na produção. Obrigado, viu, os meninos? Estão na produção aí, trabalhando incansavelmente para fazer essa live da melhor maneira possível. Agradecer a Seja o Céu, Superintendência da Juventude, Cultura, Esporte e Lazer, Governo do Estado de Rondônia, Secretaria Especial da Cultura, Ministério de Turismo e também o Governo Federal. Vamos de mais música com vocês. Aqui, o nosso amigo Jackson Lima e companhia. Deixa eu perguntar para você, onde você dar início. Você é lá do Ceará? Sou, sim. Lá do Crato, no Ceará. Interior do Ceará, sul do Ceará. O que é que deu na sua cabeça de sair do Ceará e vir para Rondônia, macho? Rapaz, é uma história comprida, mas, resumindo, eu ganhei uma bolsa na faculdade e largamos as coisas lá, viemos com só umas malas, né? Umas malas, roupa nas costas e viemos em busca de um futuro. Então, foi esse o motivo principal. Entendeu? O motivo, e o caba fala diferente. É casado, solteiro ou tico-tico no fubá? Solteiro, solteiro. Solteiro? Ah, já tem as meninas ali já compartilhando lá, já. Já não estava mais. Opa. Já não estava mais. Como é que você conheceu essas figuras aqui de Rondônia e de Paraná? A música uniu todo mundo aqui. Esse aqui, pouco tempo que estava aqui, 2 semanas mais ou menos, conheci ele, depois conheci o Paulinho, e por meio da música, indo ao encontro deles, eles já tocavam aqui, e nesse meio aí a gente se encontrou e deu muito certo. Wagner, que é lá de Campina Grande, né? Paulinho gosta muito do Ceará, só que ele é natural de Rondônia mesmo. Mais uma pergunta para você. Com quantos anos você conheceu a música? Você começou? Rapaz, eu comecei a tocar mais ou menos de 11 anos de idade. Então, tem 11 também que eu tô no meio da música. Comecei a trabalhar com música com 13. E quem apresentou a música para você? Rapaz, meu pai é o grande incentivador. Sempre foi, sempre comprou meu primeiro violão. E foi através dele, pela força que ele me deu, que eu consegui. E estou aqui. Ele te incentiva muito? Assim, muito, você... com certeza. Ele, minha mãe... Sempre me incentivaram os dois. Empurrando você sempre para a música. Vai, menino, vai cantar, menino. Vai cantar, menino. Vou mandar só um alô aqui para minha tia lá de Adriana, está lá em São Paulo, em Hortolândia. A Valéria, a Kelly, o Dudu CDs lá do Crato, Adriano, meu tio. Estão todo mundo assistindo lá e quero mandar um abraço especial para eles. Minha avó, estão todo mundo ligadinho aqui, estão assistindo, curtindo muito, graças a Deus. Aqui é só você, em Ji-Paraná, ou tem parente aqui? Só a gente, tem um primo que a gente conheceu através há muito tempo, e ele mora aqui também faz muito tempo. Então tem a gente e esse primo. Também cearense, mas cearense também não? Não, ele já é daqui. Já é de paranaense, rondoniense. Como você... qual artista que você se identifica mais, que você... Como é que eu posso? Se espelha mais. Olha, eu gosto muito do Bruno Marrone. Bruno Marrone. É uma controvérsia. No meu sertanejo, eu sou lá do Nordeste, mas eu gosto muito, questão da técnica vocal e tal, me inspiro, gosto das músicas, mas em torno do Xande Avião, o Hélio Safadão, que eu cresci ouvindo lá no interior, então esses são uma referência para o forró, no caso. Já que eles são referência para você... Manda do Bruno Marrone para nós. Com certeza. Não fala nada, deixa tudo assim por mim. Eu não me importo. Nós não somos bem assim. Tudo real, as minhas mentiras. E assim não faz mal. E assim não me faz mal, não. Noite e dia.
que se completam. O nosso amor e ódio eterno. Eu te imagino, eu te conserto. Eu faço a cena que eu quiser. Tiro a roupa pra você. E a maior ficção de amor. Eu te enviei só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Não vem agora com essas insinuações. Tiro a roupa pra você, minha maior ficção de amor. Eu te criei só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Sim, mas um sucesso. Isso aqui marcou época. Difícil demais te amar assim. Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar. Vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Dá uma vontade de gritar seu nome. Mas uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz, não tem uma saída. Mas ver você ficar de vez na minha vida. Perto dos olhos e do coração. Te amo, e eu preciso te dizer, todo dia, toda noite, o meu sonho é você. Eu te amo, e é paixão que não tem fim, dou a vida por um beijo e quero ter você pra mim. Paulino Jolão. Pra me sentir feliz eu tenho uma saída. Mas ver você ficar de vez a minha vida. Perto dos meus olhos e do coração. Quem tá em casa, canta comigo assim. Eu te amo. Eu preciso.
posso te dizer, todo dia, toda noite, o meu sonho é você. Eu te amo, e é paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo, quero ter você pra mim. Dou a vida por um beijo, quero ter você pra mim. Bom demais. Você está na live de Paraná Música Mostra. Muito obrigado pela sua audiência, obrigado por você estar assistindo e também compartilhando. Vai compartilhando aí. A nossa live é custeada com recurso oriundo da Lei Aldir Blanc, da Lei 14.017 de 2020, Lei de Auxílio Emergencial à Cultura. Você está assistindo diretamente de Ji-Paraná, Rondônia. Agradecimento a Seja o Céu, Superintendência da Juventude, Cultura, Esporte e Lazer, Governo do Estado de Rondônia, agradecimento também à Secretaria Especial da Cultura, Ministério de Turismo e Governo Federal. Muito obrigado a vocês que estão assistindo e vão compartilhando. Deixa eu perguntar para o meu amigo aqui, o Wagner. Ô, Wagner, quanto tempo tu toca esse carrão aí? Faz muito tempo já? Tem muitos anos que você toca ele? Olha, que eu comecei, acho que com 8 anos, a gente já gostava da percussão, lá no Nordeste, lá na minha Campina Grande, lá. Inclusive, aproveitar e mandar um alô aí, tem uma galera ligada lá, uns grupos dos amigos lá. E já desde criança a gente já tinha um grupo lá de pagode, axé, e aí a gente foi levando. E até hoje eu levo como um hobby, uma coisa que eu tenho prazer em fazer. Bom, mãe, 8 anos de idade você começou a tocar o carrão. Hoje você tem uma experiência boa, não tem? Pelo menos 30 anos, vamos colocar aí, né? 30. Eu tô com... já entreguei minha idade, né? O que o parceiro puxar ali, você toca, você leva no peito. Porque a experiência é muita, gente. E o nosso amigo ali, o Paulinho, só vou finalizar com isso aqui, vou lá com o Paulinho. Você disse que lá do Nordeste, Campina Grande, na Paraíba, então você não conheceu um amigo lá do Nordeste, nordestino, é conterrâneo? Vocês é conterrâneo, então? O sangue bateu. Mas você conta piada também ou não? Agora na agulha, assim, na veia, não tem não. Porque todo cearense é conhecido pelo tal da piada. É o sotaque e também a piada. Não pode faltar disputar o do cearense, né? Fechou, então. A parceria você fez com o nosso amigo aqui, você conheceu ele. E o Paulinho veio da onde? Também tocando por aí? Primeiro a gente se conheceu, eu e o Jackson, né? A gente fazia só nós dois. Depois fazia o trabalho aí. Depois o Paulinho chegou e aí fez só eles dois. Aí eu também tive outros trabalhos e tal. Aí depois juntou nós três, aí a casa encaixou mesmo. Deu tudo certo. Fechado. Eu vou lá com o Paulinho daqui a pouco. Enquanto isso, vocês manda mais uma para nós. Com certeza. E manda abraço para o pessoal também de todo o Brasil que está assistindo e compartilhando nossa live. Vai escrevendo embaixo de onde você está, a cidade, o estado em que você está assistindo nossa live também. Você falou do Safadão, que você gosta muito. Manda do Safadão, filho. Você tem aquela do Safadão? Vamos lembrar uma aqui? Antes, só mandar um alôzinho aqui. O pessoal que está lá no bar do Ayrton, bar onde eu toquei muitas vezes lá. Adriano, CDs, meu tio, estão lá. Viu? Um abração, Jefferson e todo mundo aí, Ayrton. E vamos puxar uma deles para a gente lembrar? Henrique Jefferson também está curtindo por aí, mandou um alô agora. Vamos puxar o ar-condicionado no 15, aqui está calor, né? Cinco dias, uma hora, 10 minutos que eu não te vejo. O relógio conta as horas, enquanto eu conto os dedos. E todos os beijos que eu não te dei, a saudade acumulando, já nem sei até que ponto eu vou aguentar. Eu tô ficando louco só de imaginar. E já pensou que o ar-condicionado quis a gente suando, a TV no
E já pensou o ar-condicionado que já a gente suando, a TV no volume mais alto que a gente se amando. O que é que cê tá esperando? Um dia sem você parece um ano. Pode mais. Dias, uma hora, teve noites que eu não te vejo. O relógio conta as horas enquanto eu conto os dedos. Eu disse todos os beijos que eu não te dei. A saudade acumulada, acumulando, já não sei até que ponto eu vou aguentar. Eu tô ficando louco só de imaginar. O ar-condicionado quis a gente suando, a TV no volume mais alto e a gente se amando. O que é que cê tá esperando? E já pensou? O ar-condicionado quis a gente suando, a TV no volume mais alto e a gente se amando. O que é que cê tá esperando? Sem você parece um ano. É isso? Essa é da boa, menino. Eu vim agora do lado já do homem aqui, rapaz. Esse cabra aqui, você que não conhece, é o Paulinho. Não é o Paulinho Gogó, não, tá? É o Paulinho Professor. Paulinho Professor. Ele dá aula de violão, correto? Ou tem qualquer instrumento que você dá aula? Violão. De Paraná mesmo? De Paraná mesmo. Isso, violão. Aí a gente faz visitas a domicílio aí. A gente faz o contato aí, as pessoas fazem contato e a gente marca os horários e faz visita até a casa das pessoas. Quem quiser aprender, o papai, por exemplo, que quer que o filho aprenda a tocar violão, é só falar com o Paulinho vai até a residência, ensina na residência da pessoa, Paulinho? Como é que é aí que funciona? Exatamente, faço visitas, né? O número é 9249-7102. Quantos anos já de profissão, Paulinho? Como professor, na verdade? Aqui em Jiparaná, é há uns 15 anos. 15 anos. Mas violão, você conheceu o violão que idade? Violão, na verdade, desde criança eu tinha vontade, né, de aprender a tocar o violão. Então eu comecei, eu morava na área rural, eu morava no sítio, né? E uma pessoa, um vizinho, me ensinou uns 3 acordes só. Aí o resto eu me empenhei e fui em busca de estar aprendendo. Né? A gente nunca aprende tudo, mas a gente está sempre aí para evoluir, né? Então é isso. Estamos buscando conhecimento. Sempre mais. Para quem aprendeu só 3 acordes, hoje é professor, né? Hoje é professor. É, graças ao empenho que você teve, né? Força de vontade, dedicação, que nada é fácil. Se você tem paixão por alguma coisa, você tem que correr atrás, ir lá e fazer acontecer, porque o tempo passa e aí a pessoa fica só dormindo no tempo, né? Vamos mandar um abraço aqui para a Adriana Brasil. Ela pediu para você tocar Dormir na Praça, do Bruno Marrone. Boa demais. E ela falou, ai, que lindo, solteiro. Adriana Brasil. Abraço para o Thiago Neves também, falou assim, pega leve aí, Ceará. A Kelma Gonçalves também, lá do Dom Quitinho. Meu distrito, onde eu cresci. Olha aí, o povo de lá está assistindo. Manda compartilhar lá. Fala pro pessoal aí. Peso, compartilha aí pro povo. Vê a gente. Tá bom? Kelma, vamos mandar a sua agora. Fala, pai, mãe, eu tô aqui em Rondônia, de Paraná. Eu tô na mega live. Gente, isso aqui não é uma live, não. Isso aqui é uma mega live. A estrutura aqui é de show. Show de safadão. Show de mais quem? De Maiara Maraíza. Isso aqui é o Aviões do Forró. Aviões do Forró. Olha a estrutura aqui. Os meninos. Mostra aí, amigo, a estrutura disso aqui, ó. Olha o trabalho que tiveram aqui a produção
para poder organizar tudo direito, para deixar tudo bonito, tudo lindo, para que você em casa pudesse acompanhar um show de qualidade, que aqui não é uma live, é uma mega live, um show de qualidade, Gi Paraná Música Mostra. Esse evento aqui é custeado com recurso oriundo da Lei Audibank, que é da Lei 14.017/2020, Lei de Auxílio Emergencial à Cultura. Vamos de mais músicas? Vamos mais sucesso. Mamãe, papai, compartilha. O menino tá aqui em Gi Paraná ao vivo, mamãe. Vamos mandar essa aqui a pedido. E mandar uma alôzinha pro pessoal da minha ex-banda que eu tocava lá. Forró Pé de Calçado, os meninos, gente boa demais. Isso aqui vai pra eles também. Eu caminhei sozinho pela rua, falei com as estrelas e com a lua, fiquei num banco da praça tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. O sonho você vê provocante. E bem na hora cá, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Assim, ó, um pacotinho. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando. Seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Olha no sonho, você veio provocante, me deu um beijo doce, me abraçou. Olha que bem na hora. Eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Sinto a falta que você me faz, saudade que não passe nem me deixe em paz. A sombra de um amor que já brilhou demais. Você foi pra mim a coisa mais bonita que me aconteceu. Não pude imaginar os sonhos que me deu. E quanta insegurança me deixou. O adeus. Amei você sem truque, sem maldade. Fiz o meu papel. Eu quis oferecer o que ninguém. Você não acredita, mas eu fui fiel. Alô, Luiz Locatelli, tá curtindo a gente? Amei você, mas hoje posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim.
vida continua. Som gostoso de ouvir. Por mim, eu passava a noite toda ouvindo, porque é gostoso demais. E o pessoal tá gostando do Bruno e Marrone ali. Você está assistindo a live de Paraná Música Mostra, custeada com recurso oriundo da Lei Aldir Blanc, que é da Lei 14.017 de 2020, Lei do Auxílio Emergencial à Cultura. Quero avisar você que amanhã, já estamos já chegando ao final da nossa live, amanhã vamos estar de volta aqui com você a partir das 17 horas. Amanhã tem Andrômeda, de Ouro Preto. Tem também a banda Filho de Chico, de Ouro Preto do Oeste, Rondônia. E também tem a Kelly Bantley. É isso mesmo, Kelly Bantley, aqui da cidade de Jiparaná. Amanhã, então, você já está convidado em estar junto com a gente e vai compartilhando. Já também, faz o seguinte, se inscreve no canal já, tá? Se inscreve no canal aí para amanhã você receber a notificação. Aperta lá o sininho para receber a notificação. E no sábado tem o Ney e Paulo César, aqui de Jiparaná, e Márcio Henrique cantando para você também. Então, são 3 dias para você de música. Hoje é o primeiro, amanhã é o segundo e o terceiro no sábado. Meninos, aquela saideira que não pode faltar quando você está cantando, fazendo seu show. Tem que ser bem pra cima, né? Bem pra cima. Bem pra cima pra terminar, fechar com chave de ouro. E essa aqui foi muito sucesso lá, recentemente. Então vai fazer uma dessa. E pra encerrar, vamos fazer uma de Alceu Valença, né? Fazer as duas. Pode ser? Assim, ó. Segura o vagão. E para de se enganar. Para de se machucar. Tá quebrando cabeça. Ei, admite aí. Tá com saudade de mim. Saudade do meu beijo. E esse teu namoro tá ficando feio. Chama esse sujeito. Vem voltar aqui pro teu nego. Esse teu namoro tá ficando feio. Deixa logo esse sujeito. Vem voltar aqui pro teu nego. Ah.
bonito se engana. Saudade do meu beijo. Esse teu namoro tá ficando chamando esse sujeito. Vem voltar aqui pro teu nego. Esse teu namoro tá ficando feio, chamando esse sujeito. Vem voltar aqui pro teu nego. Voltar pra minha cama, então pra que tu se engana? Oh, oh, oh. Será que você daqui, lembrar do nosso Nordeste e nunca me esquecer das nossas origens, né? As paixões que vêm de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. O teu cavalo peito no cabelo ao vento, e o sol quarando nossas roupas no varal. Vai embora, menina. Vamos que vamos. Agradecendo a sua audiência, o seu carinho. Obrigado por você estar junto com a gente. Essa é a live Ji-Paraná Música Amostra. Live de Ji-Paraná, Rondônia. Custeada com recursos oriundos da Lei Aldir Blanc, que é da Lei 14.017 de 2020. A Lei de Auxílio Emergencial à Cultura.
Nosso agradecimento aqui a Seja o Céu, Superintendência da Juventude, Cultura, Esporte e Lazer, Governo também do Estado de Rondônia. Nossos agradecimentos em especial aqui à Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo e também o Governo Federal. Muito obrigado por estar apoiando a nossa live. Obrigado, David, pelo convite. Produção, muito obrigado. Meninos, muito obrigado por vocês terem vindo, aceitado aí o convite de vir aqui mostrar o talento de vocês, mostrar o trabalho de vocês. Nós só temos a agradecer pelo show que vocês deram aqui. Um verdadeiro show. Muito obrigado. Considerações finais, manda abraço, pessoal, que nós vamos encerrar nossa live aqui. Ó. Muito obrigado. Obrigado a todo mundo que curtiu a gente, em nome de Wagner e do Paulinho. Obrigado a todos e numa próxima, em breve, estaremos juntos, se Deus quiser. Obrigado, David, pelo convite. Obrigado a todos vocês. Só lembrando que amanhã, para a gente encerrar aqui, amanhã tem a Andrômeda de Ouro Preto do Oeste. Tá? Amanhã tem em Ouro Preto, aliás, tem a Andrômeda de Ouro Preto do Oeste, a cantora aqui do nosso estado também, de Rondônia. A banda Filho de Chico, de Ouro Preto do Oeste, Rondônia. E a Kelly Bantle, de Ji-Paraná, vai estar cantando aqui para você a partir das 15 horas, a partir das 5 horas da tarde, vamos estar aqui. Vamos encerrando com a batucada. Tu vem, tu vai, batucada. Vamos encerrando. Obrigado, gente. Obrigado. Até eu amanhã. Eu escuto os teus sinais. Obrigado a todos. Tu vem, tu vem. Eu já escuto os teus sinais. Tu vem, tu vem. Eu já escuto os teus sinais. Paulinho. Lará, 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 lará. Lará, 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 lará. Muito obrigado. Deus abençoe vocês e tamo junto.